Fala galera do YouTube, eu sou o vídeo do gamer. Deixa o like, se inscreve. Eu vou tentar criar uma música, galera, que se inscreve aí. Assim, ó. Hoje eu vou ver fazendo hambúrguer. Galera, olha a inscrição. Quando você clica lá no botão, quando você clica no botão, olha a inscrição. Galera, panelinha, né, galera? Ninguém gosta de negócio assim puro. Vai lá pegar. Não, entrega. Vai trabalhar aqui, sei lá, no McDonald's, que serve almoço. No almoço, né? No almoço Donald's. Como é que eu fiz um cupcake no liquidificador, galera? Bora conversar. Eu não tinha botado tomate. Eu acho que galera, tem que limpar os pratos até. Eu limpo o prato inteiro em cima. Ah, galera. Vai limpar isso aqui, é só fazer isso. Galera, eu vou chamar esse restaurante de Pizza Burger. Mas você vai dar oi pra galera, não? Tá bom? Oi, galera. Hoje eu tô fazendo hambúrguer, mano. Jogando hambúrguer. Galera, hoje eu vou chamar isso aqui de Pizza Burger. É, pizza hambúrguer. Pizza Burger. Galera, se eu fizer um almoço, manda da ver pra aquele cara. Eu vou ficar suado. Só vou pegar aqui, ó, o último almoço. Oxi, tudo vazio. Galera, eu fiz sorvete no liquidificador. Sai sorvete com casca, galera. Eu nem preciso fazer uma casca. Guarda lá pra mim, mãe. Galera, esse jogo não tem tudo lógico. Esse jogo não tem lógica. Foi lá guardar as armas. Galera, aqui eu tô aqui na academia, eu tô saindo agora. A gente ligou da minha gente tá ali, eu fiquei quietinho. Galera, eu não sei se hoje eu vou conseguir postar o vídeo cedo. E eu não sei se eu acho que eu vou ir no mercado agora. Ah, os dois querem ovo. Vou fazer o dele primeiro, depois o ovo. Já faz. Aí aqui, pega esse. Galera, eu fiz um... Mãe, eu fiz um donut no liquidificador. Tipo, eu peguei ovo e tomate, botei no liquidificador e virou um donut. Galera, o restaurante mais sem lógica do universo. Galera, vou deixar um restaurante limpo pra vir mais cliente. Vou chamar restaurante limpo porque vai mais cliente. Tem mais cliente com um restaurante limpo. Galera, eu não sabia que tinha aquele limpador ali. Agora que eu percebi só hoje. Carne, pede carne. Ah, deixa eu pedir carne. Deixa eu pedir carne. Ele não excluiu a carne, galera. Carne é bom. Galera, olha. A última. Galera, esse almoço aqui teve um pouquinho de lógica. Mas não teve toda lógica esse aqui. Sinceramente, esse aqui teve lógica. Galera, a minha tem tubarão na cabeça. A mulher tem tubarão na cabeça. Eu vou limpar esse prato aqui. Técnica diferente, galera. Galera, tá, isso aqui fez sentido. Eu usei leite corante. Não existe chocolate pra fazer milkshake. Quem toma milkshake sem ser de chocolate? Ovo. Frigideira. Frigideira? Frigideira. Cara, o cara tem barba que parece um beiço. É barba. Mas esse tem bigode de barba. Então, Bigode de barba. Bigarba. Galera, o cara tem um tubarão na cabeça. Parece um homem na cabeça. Ai, é
Pra limpar, não, pra limpar os bichinhos. Os bichinhos. Ah, agora eu entendi. Quando tem bicho no restaurante, tem que fazer, galera. Pegar o esfregão. Ninguém é quase isso aqui. Por quê? Tá limpinho, né? Galera, fiz outro. Mãe, fiz um cupcake no liquidificador. Você tá trabalhando muito. Lógica. Se fizer um sorvete, eu fico bolado. Ó, outro cupcake. Cebola, alface, tomate. E vamos cortar pra ver o que acontece. Pegou. Vou pegar. Vou botar aqui na frigideira. Pega aqui, ó. Pega esse prato. Ovo, leite, bicho dentro. Tá muito boa. Uma sopa. Ó. O meu também fez sopa. Cura, se vier uma coisa nada a ver de novo, eu vou ficar bolado. Se vier muito cheio, eu não fico bolado. E aí vai ser justo. Uma rosquinha. Galera, vou ficar por aqui. Se você não gostado, não canta, galera. Não sai do vídeo ainda não. Sai do vídeo não, que eu fico triste. Não tá ali, galera. Vou limpar os pratos aqui que eu quero uma cliente. Cara, vou usar a gameplay do lanche. A sopa, fez uma sopa. Mais uma sopa. Galera, eu vou dizer. Essa gameplay. Essa pra casa. Maria! Não era pra fazer isso. Não queria não. Galera, fiz um sorvete. Fiz um sorvete no liquidificador. Se eu cortar a carne e ela virar uma úmida, olha, o pedido lá é o leite. Leite, corante. Cadê? Lá vem o sorvete. É bem doce. Ela não quer ir embora. Ah, foi justo. Almôndega com macarrão. Espaguetezinho básico. Justo. Galera, eu vou cortar o vídeo e já volto. Eles não são velhinhos? Não, Eles não são velhinhos? não. Mas por que eles estavam jogando na cabeça dele? Acessório. Esse cabelo branco aqui, galera. Uma mentira. Só que ele é jovem. Se limpar o prato, ele fica mais feliz. Eu fico feliz quando ele... vocês podem perceber que a orelhinha até levanta, galera. Pra já. Oi, gente. Oi. Tá bom. Eu fiz pão. Fiz pão fatiado. Se fizer pão de novo, vou chorar muito. Fiz muito shake, justo. Batata frita. Batata tomate, galera. Carne. Galera, se vier uma coisa... Eu tenho certeza que vai vir uma coisa mó nada a ver, galera. Vai vir coisa nada a ver, eu sinto. Eu não queria. Terminou, pega lá, Arthur. Cliente Arthur. Eu acho que é justo. Eu peguei uma carne e um tomate, botei lá. É justo. Esse teve um pouquinho. Sabia? Ela quer mais, Arthur. Dá pra ela. Não quer mais não. Ela quer ir embora. Ela vai... Eu posso botar ela pra ir embora? Não. Agora não, Maria. Senão vai vir mais cliente. Espera ele terminar de comer.
Ele não tem cabelo, só bigode. É nós que pode. Cara, já tá entediado. Começou agora a entrar na fila, moleque. Espera. Sorvete com liquidificador. Nunca vi. Tem uma teia ali. Tá, galera. Agora a Maria vai mandar eles embora. Vai, clica nos pratos. Vai. Vai, Maria. Galera, 1 minuto de gameplay. Pode pra acabar. Um peixe. Se vocês querem que eu Peixe morto. faça mais desse estilo de vídeo, desse restaurante aqui, galera, comenta, faça. Comenta aí embaixo que eu faço se vocês quiserem mais vídeo nesse restaurante. Pizza Burger. Eu vou mudar pra Cat Donald. Cat Donald, galera. Partilha. Pega. Opa. Bota aqui. Galera, Dá pau quente. minhas clientes aqui vai acabar. Eu passo o pratinho já aqui, ó. Pimba. Agora não era eu. Então, galera, se gostaram, já deixa muito like aí. Então, Não é eu que Quem vai mandou ir embora. galera, quem vai terminar o vídeo, esfregam. E galera, e deixa o like, se inscreva. É nós que pós. E valeu!